Olá, amigos, muito boa noite. Sejam bem-vindos ao canal da Amil Osasco para iniciar esta jornada do quarto curso da Associação Médico Espírita de Osasco, em parceria com o Grupo Assistencial Espírita Ismael e tantos outros parceiros que têm nos auxiliado no início desta jornada, como eu disse, através da divulgação e através dos mais diversos canais em que hoje nós estamos sendo transmitidos. Que parceiros são esses? A União das Sociedades Espíritas de Osasco, a Associação Médico Espírita do Brasil, através do canal Dame Brasil, que estamos sendo transmitidos, sejam muito bem-vindos. E alguns amigos de Brasília, querido Paulo Maia, da Federação Espírita do Distrito Federal, um grande abraço a vocês que vão nos seguindo através desse canal. O Centro Espírita Nosso Lar e a Comunhão Espírita Cristã. Fernanda, seja bem-vinda, querida. Mais Boa uma tarefa aí noite. da Osasco. Estamos juntos, pessoal. Boa noite. É um prazer estar aqui com vocês. Alê, também, muito obrigada pela oportunidade de participarmos juntos desse quarto curso da Associação Médico Espírita de Osasco. O convite já está feito para todos nós nos encontrarmos às terças-feiras, a partir das 8 horas da noite até às 9, uma conversa bastante interessante sobre o ser interexistencial. O que será que é isso? Matutando aqui, hein? Matuta aí também. Coloca no chat, o que é que vocês acham que é isso? O que é um ser interexistencial? Conta aí pra gente. Pois é, Fernanda, a gente vai iniciar uma jornada que a gente tem colocado, né? Até o dia 7 de dezembro, todas as terças-feiras, às 20 horas, ao vivo, com diversos convidados que depois a gente vai estar citando, totalizando 27 favorecedores. São 9 queridos convidados, pessoas conhecidas de todos nós, pessoas que vão somar muito para esse entendimento do ser interexistencial, mais 18 favorecedores de nossa equipe da Associação Médico Espírita de Osasco. E essa jornada vai se iniciar, ou, na verdade, já está se iniciando no dia de hoje, mas a partir do próximo 3 de março, a partir da próxima terça-feira, aí sim, já mergulhando nos mais diversos temas, que depois a gente vai estar discutindo um pouquinho, apresentando para cada um de vocês. É uma jornada que se inicia, obviamente, em Deus. Afinal de contas, nós somos projetados no mundo pelo Criador, e a partir disso iniciamos uma caminhada que é uma caminhada bem longa. Eis que nos diz André Luiz, no livro Evolução em Dois Mundos, que para que nós alcançássemos o que alcançamos hoje, através dessa formação desse corpo físico, dessas trilhões de células que se conjugam, através dessa organização biológica riquíssima, e que dá condições para o espírito estar encarnado, nada mais, nada menos do que 15 milhões de séculos. É muito zero, né, Fernanda? É muita coisa, gente. É um número que não cabe na nossa capacidade de raciocínio lógico, né? 15 milhões de séculos, gente, é muita coisa. Mas isso é uma coisa tão, assim, espetacular, no sentido de que nós podemos valorizar a nossa trajetória, né? A trajetória de todos nós aqui, que é individual, que tem suas marcas, seus desafios, suas belezas, né? E que tem, na verdade, todo o apoio da equipe espiritual, coordenada pelo Mestre Jesus, a quem nós agradecemos imensamente pela oportunidade que nos dá de podermos interagir uns com os outros e marcar a nossa evolução na senda desse Mestre tão bendito e querido, que nos guia sempre, com toda a paciência do universo, com todas as nossas dificuldades, porque vem em nós o que nós vamos vir a ser, aquela semente de perfeição que está ali guardada, dormindo um pouquinho às vezes, mas que está em nós, né? Ó, um monte de gente colocou no chat, Ale, olha só, perguntei o que quero ser interexistencial, vou te falar o que eles estão dizendo aqui, ó. Manda aí. A Provilma falou que é eu aqui e acolá. Ah, gostei dessa Ótimo. definição. Arrasou, Maravilha. Pro. Eu aqui e acolá. Ó, a Jana Firmo falou o seguinte: acho que vive nos dois mundos, aqui e o espiritual. Olha lá, ó, o pessoal colocou pra gente. Isso, aparecendo ali pra gente. Isso. Aí um monte de gente dando boa noite, super feliz pela oportunidade de estudo.
Muito bacana o pessoal interagindo. Gente, é um prazer estar com vocês. Acolhemos a todos na nossa trajetória de estudos, que só faz sentido na coletividade. Ó, o Paulo aqui colocou também, ó, o ser existencial, o espírito imortal, que tem consciência de si mesmo. Falando lá de Cascavel. Oh, que maravilha. Ora, até meu irmão tá no chat, Alê, lá de Fayetteville, na Geórgia. É isso. Olá. Aí, mano. Que beleza. É isso aí. Uma grande corrente de fé, de aprendizado e de amor. O chat está muito legal, gente. Gratidão pela interação. Que vocês todos... Ah lá, ó. Que vocês todos sejam acolhidos pela espiritualidade superior que coordena o nosso trabalho. E abençoe e fortaleça a iniciativa de vocês em estar aqui também estudando conosco, né, Lê? Esse é um trabalho individual, mas que exige dedicação, não é isso? Sim, é um trabalho individual e coletivo ao mesmo tempo, né? É, como nos diz Emmanuel, né, Fernanda? A evolução é coletiva, mas o esforço individual. É, e sendo que a evolução é coletiva, olha o Raposão aí. Olha o Raposo, oi, Raposo. Conosco, boa noite. Raposo. É isso aí. Te esperamos semana que vem, hein, Raposo? Daqui a pouco a gente dá as notícias aí. Mas é, o grande intuito, né, Fernanda, a gente poder discutir esses temas no coletivo. Isso. É, a gente não vai fazer, e aí pensando um pouco na construção desse curso, não vamos projetar absolutamente nada, aqui somos favorecedores, ninguém é professor de nada, a gente vai estar na troca, e parafraseando Allan Kardec, através da Revista Espírita de 1858, na sua introdução daquela coleção fantástica da Revista Espírita, abre-se a partir deste momento, no início deste curso da Associação Médica Espírita de Osasco, uma grande tribuna, que é o termo que Kardec utiliza, de discussão, de debates, e não de disputas, não é? Aqui o intuito é a troca, né, Fernanda? Exato, por isso, gente, essa fala do Alê é muito importante para a gente balizar bem, né, o que a gente espera do curso, que é a interação com vocês. A ideia não é, como o Alê falou, ficar transmitindo informações, não é essa a ideia. A ideia é que nós conversemos sobre as temáticas. Nós aqui, vocês aí no chat, por essa ferramenta que nós temos, que é a internet, a tecnologia, que nos permite conversar com pessoas de bem pertinho da gente e de bem longe da gente, né? Ampliando de verdade esse conhecimento e essa troca de experiências. Como a Lei falou, ninguém é professor de nada aqui. Nós todos vamos estudar as temáticas e vir aqui conversar com vocês. Então, a ideia é que nós estamos, a partir de agora, sendo convidados a nos aprofundarmos de verdade, aquele mergulho mesmo, nas questões que o programa traz e que nós já vamos mostrar mais adiante. Então, gente, todos nós estamos aqui convidados a nos aprofundar nessa temática. O Alê já falou duas obras bem bacanas. Evolução em Dois Mundos foi uma delas, e a outra, Revista Espírita, que na verdade é uma coleção de obras, como nós todos sabemos. Ó, pessoal, o Roberto está lá no chat, olha lá, ó. Então o Roberto também vai estar com a gente daqui a pouco, daqui a alguns dias, né? Boa noite, pessoal, boa noite, Roberto, tá aí, Juliana, Vânia, um monte de gente no chat. É um prazer estar com vocês. Cristina, não se preocupe com o atraso, ser bem-vinda igualmente, ok? É um prazer. Nós sabemos das dificuldades que esse momento de pandemia traz, né, Alê? Às vezes a gente se programa, tem dificuldades de acessar no momento adequado, não há problemas, tá bem? Estamos aqui para acolher todos, ser bem-vinda, viu? A Andréa colocou Maiêutica neles, é isso aí. Opa, o Paulo, vamos lá, vamos ver. Completou lá, é isso aí, vamos lá, Sócrates na gente. E a ideia é que a gente possa mesmo dedicar-se ao estudo que promoverá modificação em nós. Essa é a ideia, né, Lê? Sair um pouco deste campo somente do intelectual e do teórico, que também é muito importante, como nós sabemos, mas fazer com que aquilo que estiver sendo conversado aqui possa realmente vir para a nossa prática do dia a dia, né?
Tá fácil, hein? Tá fácil. Tá fácil, tá fácil. Mandar um abração aí para o Roberto Watanabe, que acabou de escrever para a gente também. É, Roberto, presidente da Federação Espírita do Estado de São Paulo, que a gente agradece muito também, é, como uma casa parceira que tem apoiado. E o Roberto, que estará conosco ao longo também dessa jornada, em momentos bem legais, bem bacanas. Daqui a pouquinho a gente vai passar aí toda a programação, rapidamente, obviamente, é, para que a gente possa aí mostrar para vocês um pouquinho da maneira como foi pensado esse curso. Mas é legal isso que você traz, né, Fernanda? É, a doutrina espírita nos convida à ação, à transformação, à prática, né? E você colocou aí duas obras que eu citei, seja o Evolução em Dois Mundos, que é uma das obras base deste curso. Aliás, algumas pessoas foram me questionando, mas tem algum livro específico? Na verdade, tem vários livros, tem uma literatura bem vasta, e para vocês que quiserem saber que bibliografia é essa, é, daqui a pouquinho, como disse, a gente vai estar apresentando cada um dos módulos, mas para vocês que quiserem ter em mãos toda a programação, acessem o site da Associação Médica Espírita de Osasco, do Grupo Assistencial Espírita Ismael, que é www.moradaismael.org. moradaismael.org. Daqui a pouco o Carlão lança aí para a gente também, né? Um abração para o Carlos, que sempre está conosco na técnica. Olá, seguiu ali. Rápido. Aê, Carlão. É só acessar o site, tem um banner lá do curso O Ser Interexistencial. Vocês clicam no banner e abaixam em PDF toda a programação com a bibliografia, que é extensa. E diria eu que ainda faltam obras, porque à medida que a gente for estudando para poder trocar com vocês em cada um desses módulos, é natural que outros livros se somem. Um deles, né, Fernanda? O Espírito e o Tempo, de José Herculano Pires. Gente, que livro, gente. Já anotou aí, então, hein? Evolução em Dois Mundos, coleção da Revista Espírita, e agora chegando o Espírito e o Tempo. Tá fácil, gente, tá fácil, né? A Lei queria falar uma coisa sobre o que você mencionou, o estudo contínuo, né, que faz com que nós entremos em contato com mais diversas obras, muitas vezes, obras que nós não estamos acostumados a consultar, né? E esse salto, assim, né? Nossa, eu vou entrar em contato com essa obra, que eu nunca li, mas eu quero entrar em contato com essa obra e ver o que ela me traz, né? E ter aquela postura genuína diante de uma obra que você está tocando pela primeira vez, né? Entender mais do que o que está ali escrito, mas como aquela mensagem toca o seu coração, né? Como aquela mensagem cala fundo nas suas necessidades, nos seus desafios evolutivos, para a gente poder realmente se predispor a interagir com o que aquela obra traz. Pense o seguinte, aquela página, aquelas páginas daqueles livros carregam, impregnadas nelas, toda a energia emocional e vibracional de quem se dedicou a escrevê-la. Aquela informação que está ali reverbera anos a fio. E pode ser a sementinha que a gente precisava para uma plantinha de modificação começar a crescer na gente. Então, ao entrar em contato com essas obras, vamos nos permitir ser tocados por elas, né? Espírito e o Tempo. Então, vamos lá. Capítulo 3, já vamos dar logo assim a... Já vamos começar alguma coisinha. Capítulo 3, vamos lá. Capítulo 3, vale muito a pena, gente. A parte 3 dessa obra, que é fantástica. Aliás, um dos livros espíritas mais adquiridos ao longo do século XX, das principais obras, né, consideradas aí pelo movimento espírita, do grande filósofo José Herculano Pires, que nos dá a base, nos dá a fundamentação para entender que história é essa do ser interexistencial, dessa jornada que já está se iniciando. Em especial, dentro dessa terceira parte, um item denominado O Triângulo de Emmanuel. Ai, meu Deus! Que história é essa do Triângulo de Emmanuel, Fernanda? Ai, meu Deus! Isso lembra um outro livro, né? Uma outra obra. Isso lembra uma outra obra, né? Olha, ainda bem que ele corrigiu. Eu falei capítulo 3, mas não é, tá, gente? É parte 3, por favor. Quem for consultar o livro, é parte 3. Eu dei a letra errada aqui, hein? Parte 3 do Espírito e o Tempo, como a Lê falou, Herculano Pires.
Primeira parte desta parte 3 vem falando sobre o Triângulo de Emmanuel, que é o capítulo 5, né? E aí ele vai explicar lindamente. Eni falou, será que teríamos que sair praticando tudo? Eni, é isso aí, essa é a meta, hein? Vamos, não dá para praticar tudo de uma vez só, tá bom? Mas não tem problema, nós vamos juntos fazendo um pouco de cada vez e nos auxiliando mutuamente, porque uma coisa que eu consigo fazer, você não consegue, vice-versa, e eu vou aprendendo com você e você aprende comigo e nós todos aprendemos com o nosso mestre querido, né? O mestre Jesus. Vai ser lindo, gente. Eu tenho certeza que a nossa jornada vai ser muito bacana no curso Ser Existencial. E aí, então, nessa parte do capítulo, da parte 3, capítulo 5 do livro, O Triângulo de Emmanuel, vem várias explicações de Herculano, e é um texto que a gente adianta, é necessário que a leitura seja feita também com paciência, tá bem? Este não é um livro que a gente corre a leitura, né? É um livro que é necessário um tempo de entendimento, um tempo de dedicação para que aquela informação nos toque intelectual e emocionalmente. Então, vamos nessa aqui, ó. O Triângulo de Emmanuel, como explicado por Herculano, vai falar do aspecto tríplice da doutrina e também, concomitantemente, de maneira muito interessante, abordar o aspecto trino do próprio homem, né? Então, o aspecto trino da doutrina é algo que a gente escuta, né, normalmente, quando vai conversar sobre a doutrina espírita, quando estamos até iniciando os estudos e aprofundando-os mais à frente, conhecemos aquele desenho tradicional do triângulo, né, que mostra as três pontas e o aspecto tríplice, ciência, filosofia e religião na ponta de cima. E Herculano nos traz aqui uma explicação muito interessante da razão de ser destes três aspectos, que se conversam diretamente com a razão de ser do aspecto trino do espírito, do homem. Gente, a reflexão de Herculano é simplesmente sensacional. Poderíamos ficar horas e dias aqui falando para vocês, mas vale a pena a leitura dessa parte, desse livro em particular, inclusive quando ele aborda sobre o pluralismo e o monismo, que a gente não vai entrar em detalhe hoje, né, que não é a nossa intenção para hoje, mas a parte final, particularmente, a lei do Triângulo de Forças, tocou-me muito do ponto de vista emocional também, não só do ponto de vista intelectual, né? Quando eu entrei em contato com esse texto pela primeira vez, tem algum tempo já, né? Eu tive uma leitura diferente dessa vez, né? Me tocou emocionalmente quando ele vai falando que o espiritismo, frase de Emmanuel no Consolador, inclusive, né? Vou ler. Sim. Só para não falar coisa errada. Podemos tomar o espiritismo, simbolizado desse modo, como um triângulo de forças espirituais. A ciência e a filosofia vinculam à Terra essa figura simbólica. Porém, a religião é o ângulo divino que liga ao céu. No seu aspecto científico e filosófico, a doutrina será sempre um campo de investigações humanas, como outros movimentos coletivos que a gente já conhece. No aspecto religioso, todavia, repousa sua grandeza divina por constituir a restauração do Evangelho de Jesus Cristo, estabelecendo a renovação definitiva do homem para a grandeza do seu imenso futuro espiritual. A gente já sabe de tudo isso, mas quando a gente lê aquilo e se permite tocar por essa informação, a renovação definitiva do homem para a grandeza do seu futuro espiritual. Estamos nós aqui dispostos a estudar, aprofundar o nosso entendimento, transformar a parte que for possível em prática, em direção à grandeza espiritual que nos aguarda. É de uma conceituação tão bela, né, Ali, que a gente realmente se sente emocionalmente tocado. É fantástico, né, Fernanda, porque Herculano coloca esse conceito, né, essa ideia, essa analogia,
do espiritismo enquanto um triângulo de forças espirituais, como a mais didática, aquela que, de fato, consegue traduzir o que é o espiritismo. O espiritismo como ciência, filosofia e religião cósmica, aquela do autotranscender, aquela que possibilita o ser autotranscender e além de si mesmo, e alcançando, como diz o psiquiatra austríaco Viktor Frankl, o suprassentido. O suprassentido é alcançar um sentido que vai além daquilo que é do imediato, que é do existencialismo. Herculanos fala um pouquinho sobre isso, quando ele nos diz que a filosofia existencialista é do aqui e agora. E, obviamente, que há uma necessidade que nós olhemos para o nosso mundo aqui e agora, porque aqui estamos enquanto seres encarnados, mas, naturalmente, há uma necessidade para o ser espiritual, esse ser imortal, que olhe para o futuro, enquanto um ser reencarnacionista também olhe para o passado como uma forma de aprendizado, de crescimento, que ele tem a sua fundamentação e a sua base. Então, a doutrina espírita, enquanto seu tríplice aspecto, compreendendo-a como um organismo vivo, ela não pode, ou não podemos olhá-la de uma forma separada. Porque qualquer um desses órgãos de um organismo vivo, quando eu extraio, ele não se mantém vivo. Exato. Portanto, não estarei falando de doutrina espírita, estarei falando de qualquer outra coisa, e aí corremos o risco de ter uma visão cientificista da doutrina espírita, um olhar muito reducionista da doutrina espírita. Portanto, terei um olhar reducionista do ser humano, na sua complexidade, em que ele vai dizendo, né, e vai desenvolvendo o seu texto neste item denominado Triângulo de Emmanuel, como o homem também, o homem trino, que são aspectos que nós vamos discutir ao longo do curso. E sendo o homem trino, a consciência também é trina. E aí ele cita o filósofo Immanuel Kant, quando fala de três funções da consciência muito interessantes, que são a função teórica, a função prática e a função estética. Fica claro para a gente quando fala de função teórica, porque a gente pode imaginar uma questão mais filosófica, por vezes uma questão prática, envolvendo mais a busca da ciência, pelo qual, através, vamos nos movimentando para entender o mundo onde nós estamos, e a função estética e a questão estética da filosofia, que busca um entendimento maior do que a beleza, do que a arte. Mas Herculano Pires nos traz uma ideia de que essa função estética está relacionada à religiosidade. Então, nós caminhamos para uma síntese, ou seja, tudo isso deve se conversar de uma maneira unificada. Eu não posso me deter apenas na parte teórica. Eu não posso me deter apenas na parte prática, sem entender o que eu estou fazendo. Então, cada um de nós, seres interexistenciais, nos relacionamos com o mundo, seja ele visível ou invisível, para ter um entendimento de que mundo é esse, e a partir do momento eu consiga praticar, eu consiga agir no mundo. E o que sintetiza tudo isso é uma síntese estética, ou como ele mesmo coloca, afetiva, tem a ver com sentimento religioso. Então, eu vou me conversando nisso tudo. A doutrina espírita nos convida a essa transformação, a essa caminhada, a essa jornada que nós estamos iniciando neste momento, né? Exatamente, Ale, e é importante olhar para essa conceituação, porque o nosso entendimento acerca do que a doutrina traz, primeiro, nosso entendimento de nós mesmos, claro, né? Mas também acerca do que a doutrina nos traz, nos oferta para o auxílio do nosso caminhar evolutivo, depende realmente desta união, dessa concatenação desse aspecto tríplice. Então, como bem mencionou o Alê, não é possível olhar para um aspecto apenas e achar que estamos entendendo plenamente a profundidade das questões. As questões trazidas precisam estar apoiadas no tríplice aspecto. É por isso, né, Alê, que o nosso programa também está fundamentado na abordagem dos temas pelo olhar dos três aspectos. E assim nós poderemos refletir sobre o mesmo tema com três olhares, por assim dizer, três olhares. Mas que é interessante olhar no livro, que no final é um só, né?
E às vezes a gente tem dificuldade de entender esse tripartite que é uno ao mesmo tempo. Né? A gente se apega a um aspecto, porque é mais fácil entender, porque a gente gosta mais, porque a gente tem mais facilidade. E está tudo bem, né? Nós todos temos essa tendência natural, está tudo certo. Mas o caminho evolutivo nos proporcionará a união, a concatenação que leva ao conhecimento, prática e entendimento mais amplo possível, característico dos espíritos crísticos, como o nosso amado Mestre Jesus, que nos orienta desde há muito, com toda a possibilidade de aprendizado e caminhada segura, segura, apesar das tormentas que eventualmente aparecem na nossa trajetória. Então, gente, é o seguinte, tríplice aspecto na temática. Vamos exercitar o nosso entendimento do aspecto filosófico, do aspecto religioso, do aspecto científico, das mais diversas temáticas que nós temos no programa. E já estamos deixando todo mundo com a pulga atrás da orelha. Que programa é esse, afinal da conta? Já. Mas, segura aí. Você já adiantou que é a construção deste curso. Não poderíamos fazer este curso sem pensar nesse tríplice aspecto da doutrina espírita, que, como você disse, são três olhares distintos, mas que, no final, se unificam e que tem no coração, no centro desse tríplice aspecto, Jesus como nosso grande guia e modelo, como essa referência maior, como esse ser que já alcançou as esferas crísticas, que é a nossa caminhada. Jesus nos convida a isso e ele nos revela o tempo todo que nós podemos fazer o que ele fez e muito mais. Jesus não se coloca num pedestal. Tanto que o tempo todo, né, Fernanda, assim, nas falas ele vai dizendo, eu sou filho do homem, ou seja, de alguma maneira, fui criado simples e ignorante, igualmente. Exato. Também Exato. Percorri os mais de 15 milhões de séculos para alcançar o que alcancei, no meu processo, ou no meu início de processo de individuação, como nos coloca o psicólogo analítico, na verdade, um psiquiatra, mas pai da psicologia analítica, Carl Jung, que é aprofundada pela benfeitora Joana de Ângeles, através da psicologia dita espírita, que seja, né? Como o próprio canal da Associação Médico Espírita do Brasil tem abordado todos os sábados às 18 horas. Esse olhar de Joana nesse processo de individuação. Até o momento em que Jesus inicia essa jornada, são 15 milhões de séculos, e vai saber quantos outros milhares de séculos até ele alcançar as esferas crísticas. Então, é uma mente que ele existe desde antes deste mundo existir, que é o nosso grande palco no qual nós iniciamos a nossa caminhada. E é dessa forma que esse nosso curso vai se construindo, em que, em alguns minutinhos, a gente já vai colocar a programação para vocês e mostrar que a abordagem é dentro de um olhar da filosofia, dentro de um olhar da ciência, dentro de um olhar da religião cósmica, e encerrando cada um desses módulos com passagens de nosso grande guia modelo, de nosso grande mestre, na construção histórica e realizando paralelos com os dias de hoje. Como aquela passagem de nosso mestre que marcou a humanidade, nos marca ainda hoje. Nos marca atualmente, os marca nos dias de hoje no intuito que a gente possa, de fato, segui-lo e se transformar. É por aí, né, Fernanda? Exato, é por aí, Ale. É essa coisa do, ok, eu entendi aqui no meu intelecto o que isso significa, amar ao próximo como a ti mesmo. Você entende o que aquilo significa, né? A gente entende o português, entende o encadeamento das palavras, ok. Qual é o olhar científico por trás disso? Bom, amar o próximo faz com que você realinhe, porque emite vibrações positivas e mantém a saúde das suas células, tanto do seu corpo perispiritual, quanto do seu corpo físico. E para o detalhe aqui, senão a louca vai ficar falando de ciência. E aí, tá bom, entendi essa parte. Agora, como isso se relaciona à parte religiosa, cósmica, moral? Bom, o mestre foi claríssimo em nos explicar como isso se relaciona, né? E aí tá, ok, entendido. E como
Jesus, nas suas passagens, aquelas que chegaram até nós, claro, vivenciou esse assunto, exemplificou esse assunto. Por isso, por aquilo outro. Aí, depois dessas quatro abordagens do tema, nós vamos olhar para aquilo e falar, puxa vida, isso tocou-me intelectualmente, tocou-me emocionalmente, tocou-me moralmente. Como será que eu faço? Ou em que parte da minha vida eu conseguirei introduzir a prática dessa temática? Essa é a grande ideia, gente. Que nós possamos, por quatro encontros seguidos, conversar sobre o tema proposto nos três aspectos que nós já mencionamos. E mais a passagem de Jesus que ilustra este tema, a passagem da vida do mestre, que ilustra esse tema. E possamos juntos conversar e falar, bom, diante de tudo isso que nós refletimos em conjunto, o que será que eu posso começar a fazer? Bota aí no chat quem está animado para essa modificação. Quero saber quantos aí estão animados para essa modificação. É um convite, lembrando que cada um de nós segue no nosso passo. O passo é individual, mas a caminhada é coletiva. Essa é a grande graça de conviver com tantas pessoas lindas e fofas como as que estão no chat nesse momento. Muita gente conversando conosco. Nós agradecemos a presença de todos aqui. É uma alegria ter vocês conosco. Lembrem de entrar no canal. O Carlão já colocou o estudo de Joana de Ângeles, né? Aí da AME Brasil, importantíssimo. Entrem no canal também da AME Osasco, e coloquem, ativem o sininho e curtam, né, para que vocês possam ser avisados dos vídeos. Às vezes a gente esquece, tem muita coisa para fazer na vida, né, se embola um pouco o horário. Já coloca o sininho para receber o aviso, é bom que já ajuda a lembrar, né. Ah lá, o pessoal já começou a colocar, eu já colocou um... Então, é isso aí, gente, a ideia é exatamente essa, que nós caminhemos juntos. De mãos dadas, mãos virtuais, né, Ale? Mãos vibracionais. Mãos que se acostumarão a cuidar uns dos outros. Que legal, né, Fernanda? Não, finaliza aí, por favor. A respeitar uns aos outros, né? E a dar a mão para quem precisa. Inclusive para nós mesmos. Né, não, Ale? Sim, e o bacana que você foi colocando em algum momento, né? Como que isso vai se harmonizando com as nossas células, com as trilhões de células que compõem esse corpo físico? Porque, afinal de contas, estamos falando de uma associação médico-espírita, ou seja, e tem como grande alvo a questão da saúde. Mas, aliás, o Dr. Bezerra de Menezes colocava, as AMEs são um grande braço científico do espiritismo, braço que, obviamente, tem um corpo, então ele não se separa da filosofia, dos aspectos religiosos, mas tudo se conversa e o intuito é esse, que nós possamos falar aqui de uma busca de sentido maior, e daqui a pouquinho a gente já vai estar colocando toda a programação, e, portanto, falando de saúde, do ponto de vista integral. Por vezes a gente vai colocando, né, gente, saúde física, saúde mental, saúde espiritual. Eu digo assim, Fernanda, que são termos... talvez inadequados, mas necessários, porque dentro de uma visão didática a gente faz essa separação. Mas o termo que mais se adequa é, de fato, saúde integral, no seu todo. Saúde. Saúde, né? Saúde considera tudo. Saúde. Que é a perfeita harmonia da alma, como diz Emmanuel. Então, iniciamos, né, iniciamos uma jornada para alcançar essa perfeição relativa perante o grande Criador, perante Deus. E, para isso, né, Fernanda? É claro que... nós vamos contar com pessoas que têm um olhar para a filosofia, mais aprofundado, obviamente, do que nós mesmos. Com certeza. Né? Com esse tipo de formação. Com pessoas que têm um entendimento também mais aprofundado da ciência. Você é uma dessas pessoas, né? Eu passo longe desses aspectos mais aprofundados das pesquisas científicas. Não, Ale, tamo junto. Tamo junto. E também, claro, com pessoas que... ter um olhar
para as questões que dizem respeito à religiosidade, que dominam, de um ponto de vista mais teológico, as questões relativas à passagem do Mestre aqui no nosso planeta, nos favorecendo para essa compreensão histórica de Jesus na Terra. E eu creio que a partir disso, né, Carlão, a gente pode apresentar aí os convidados especiais, já projetar essa tela para dar continuidade, né? Tem bastante gente lá no chat falando sobre essa questão do trino, né? O pessoal falando também se vai ficar salvo, se pode assistir em outro momento. Pode sim. Todo mundo é bem-vindo, tá? Para assistir no momento que for mais adequado. Aqui conosco, durante o horário da nossa atividade, terças-feiras, das 8 às 9 da noite, teremos a oportunidade de compartilhar, trocar informações, conhecimento, brincar, se divertir sobre o tema, né? Mas todos aqueles que assistirem o vídeo depois são igualmente convidados a deixarem suas indagações e seus posicionamentos lá no chat, tá bom? Porque a gente vai monitorar, né? O Carlão faz esse trabalho para a gente, vai monitorar as perguntas do chat para que a gente possa ir retomando conforme os encontros vão passando, tá bom, pessoal? Então, por favor, sintam-se à vontade para assistir conforme a disponibilidade. O importante é a nossa disposição em compartilhar, né? E eu comecei a falar, e aí, Carlão! Tá ótimo. Vai, Carlão, manda pra gente dos convidados primeiro. Aí a gente já manda na programação. Pula tá aí, com a Laí, então, Carlão. Esconde aí, Carlão. Esconde aí, manda dos convidados. É isso, gente. O objetivo é que nós façamos realmente uma família, montemos aqui uma família. Opa, chegou na tela, vamos lá. Como disse no início, né, Fernanda, estaremos em 27 favorecedores. Não vou passar as 27 pessoas, o Carlão não vai passar as 27 pessoas aqui, mas citar os nossos queridos convidados especiais. Temos aí Roberto Watanabe, que já nos deixou um abraço, presidente da Federação Espírita do Estado de São Paulo, com formação em filosofia, então é daqueles que vai nos auxiliar muito nos aspectos filosóficos da doutrina espírita, assim como Luiz Raposo, o Raposão, que já deu as caras por aqui também, deu um oi. Né? Presidente da União das Sociedades Espíritas de Osasco, também com essa formação filosófica que nos auxilia muito. E, claro, nossa querida Irvênia Prada, membro da Associação Médica Espírita do Brasil, uma querida amiga, conhecida de todos nós, que também vai nos auxiliar demais. Entre outros temas, uma tal de glândula pineal aí, né, Fernanda? Que você conhece pouco. Ai, meu Deus, que coisa mais linda do mundo todo, gente. Vocês sabem, né? Quem já me ouviu falar sobre a pineal sabe que essa é a coisa mais linda do mundo todo, gente. Não tem jeito. Essa glândula é a coisa mais linda do mundo todo, Ale. Você não fala que não, tá? Porque senão eu vou falar pro Carlão te derrubar, ok? Quase me derrubaram aqui hoje, Fernanda. Você já sabe. Mas tá tudo certo. Mas é isso mesmo. Esses são um dos três grandes convidados que nós vamos estar tendo a oportunidade de poder interagir, de conversar, lembrando que cada um dos módulos, cada um desses temas será discutido entre quatro pessoas, né? Como foi colocado, né, Fernanda? A gente não vai projetar nada, isso daqui é uma tribuna, e aí, parafraseando novamente Kardec, uma tribuna de discussão, de debate de ideias, não de disputas, mas para que a gente possa tornar essa coisa bem interativa, interagindo bastante com o chat, interagindo com esse conteúdo doutrinário maravilhoso. Vamos lá, vamos continuar, Carlão. Quem mais está com a gente? Olá. Chegou na tela. Marcos Russo, nosso querido amigo Marcos Vinícius Russo, que é físico e filósofo. Que beleza, hein, Fernanda? Gente, pra mim, olá. Manda aí, já é difícil ser físico. Físico e filósofo, então... Oh, meu Deus, como é que é a cabeça dessa criatura, né? Vou perguntar para ele, como é que é a cabeça dele? Como é que ele fica a cabeça dele, assim, né? Com as questões da física, melhor dizendo, e com as questões da filosofia fervilhando na cabeça dele ao mesmo tempo. Imagina que loucura que deve ser isso, né? Já vamos aproveitar a oportunidade para pesquisar e saber um monte do Marcos Russo, que vai ser muito bacana aqui conosco. Arismar também presente. Arismar. O Arismar Leon, que é presidente da Associação Médico Espírita do Planalto, né, Fernanda? Isso. Querido amigo. Olá. Muito. Aliás, só voltando para o Marcos é organizador, juntamente com o Cláudio Durgante,
de uma obra chamada... Bom, O Problema do Ser, O Destino e da Dor, todo mundo conhece. Sim. Que é do nosso querido Leon Delim, uma das obras base também deste curso. Isso. Mas a Associação Médico Espírita do Brasil, a sua editora, lançou uma obra chamada O Problema do Ser, Do Destino e da Dor, 100 anos depois. Marcos é um dos organizadores. Uma obra fantástica, uma releitura da obra O Problema do Ser, Do Destino e da Dor. E... que já foi lançada, então aqueles que quiserem ter contato com esse livro, é só acessar o site da AME Brasil, www.amebrasil.org.br, tem a loja, vocês dão uma olhadinha no livro, que é fantástico, tive a alegria de participar de um dos capítulos falando sobre morte. Bom, Arismar Leon, que a Fernanda já citou, presidente da AME Planalto, e o Fábio Moterani, né, Fernanda? Arrasou, né? Também conhecedor profundo desses aspectos interessantes que a gente se propõe a abordar aqui. E a ideia é mesmo, gente, ouvir, né, de pessoas diferentes, espíritos diferentes, com experiências evolutivas diferentes e com conhecimentos diferentes sobre a temática da programação. Então, nós vamos poder ter a alegria imensa, né, de captar informações riquíssimas e diferentes da nossa, que vão nos provocar, no bom sentido, né? Fazer com que, sim, a gente pense mesmo como aquele tema me toca, onde na minha vida esse tema se insere e o que eu posso fazer em relação a ele. Nessa experiência encarnatória, né? O Fábio, para quem já acompanhou, e aí fica a dica de vocês se inscreverem no canal da AME Osasco, porque além deste curso, sim, que nós vamos estar aí apresentando para todos vocês e para nós mesmos, porque a gente vai curtir esse momento todo, tem um conteúdo bastante amplo, e um deles é o Palavra de Vida Eternas, que nós fizemos até a semana passada, que é o aprofundamento das passagens evangélicas trazidas sob o olhar de Emmanuel, essa obra maravilhosa, trazida por Francisco Cândido Xavier. E o Fábio esteve conosco em alguns desses momentos. O Fábio, exato, tem um conhecimento profundo de doutrina, essa questão desse olhar mais teológico, histórico, é um cara que vai colaborar muito para isso. Vai ser muito bacana, vale a pena acompanhar. Estará daqui 4 terças-feiras, a última quarta-feira, último tema do primeiro módulo, que daqui a pouquinho a gente vai estar apresentando. Mas vamos, gente, lá, Calão. Oi, preciso, fala aí, de um caderno, preciso de um caderno, gente. Eu já me esqueci que eu preciso de um caderno. Eu sou da época do caderno, né, Lê? Da época que a gente pega o caderno e o professor está falando, as pessoas estão falando e você está lá. Sabe? A mão que não para de escrever. Não conheço o caderno, Fernanda. Sou da época do iPad, nasci mais pra cá. Gente, tome vergonha. Gente, a Lê não conhece caderno. Alguém explica aí pra ele no chat o que é caderno, por favor. Tome vergonha nessa cara, doutor Alejandro. Não conhece caderno, não, sei. Olha aí na tela, nossos outros convidados. Já vão um caderno pra anotar. Roberto Tinoco. A gente tem que anotar cada palavra que essa criatura fala, gente. Porque essa criatura, meu Deus, sem palavras pra você, Roberto. Muito obrigada por estar conosco, inclusive aqui no chat. Essa noite, cada assim, mínima palavra que essa criatura coloca tem um encadeamento perfeito e que nos faz realmente abrir o entendimento acerca do tema. Gratidão, viu, Roberto? Não sei se a Lê quer falar alguma coisa do Roberto, já falei um monte, né? Não, você falou tudo dele e vai colaborar demais para esse entendimento desse olhar religioso da doutrina espírita, que vai se encadeando com os aspectos filosóficos, científicos. Então, vai ser muito bacana. A seguir, nossa querida Tatiana Carvalho, diretamente da minha querida Argentina. Opa. Membro da Associação Médico-Espírita da Argentina, que fez parte também de nossa querida AME Osasco, e agora está por lá, pelas terras do Sul, e que vai colaborar muito também para essa nossa discussão. E a Nina, grande Nina, oh. Fátima Tinoco. Olha, Lê, eu estou só te avisando que tem várias pessoas no chat dizendo que estão usando o caderno, tá? Então, ó, vai atrás de saber o que é caderno, tá bom? Vou atrás do meu, então, Fernanda. É isso aí. Olha lá, sou da época do caderno, também estou aqui com o caderno, a galera está anotando no caderno. Nina, presidente do Grupo Ismael, que nos apoia aqui nesta trajetória,
né, desse curso da Ami Usas, que vai estar conosco, gratidão, Nina, para falar sobre os aspectos religiosos, das temáticas que a gente vai abordar, sempre super acolhedora, uma bênção ter vocês todos aqui com a gente, todos os nossos convidados especiais, e todos nós, que também somos muito importantes para esse projeto. É uma bênção e uma alegria estar com vocês, muito feliz mesmo, e a gente aproveita ali para agradecer a Espiritualidade Superior, que nos apoia, nos apoiou desde o primeiro momento, né, em que a ideia desse curso apareceu na cabeça do Alê, que não tinha caderno, por isso que ele falou para a gente, porque ele não anota, então, para ele não esquecer, ele fala para a gente, é assim que ele vai. E aí a espiritualidade, assim, muito carinhosa, muito acolhedora conosco, conduzindo mesmo o processo de criação do curso, de perto, par a par mesmo, e nós infinitamente agradecemos a essa oportunidade que a espiritualidade nos dá de compartilhar entre nós todos essa possibilidade de aprendizado. Muita gratidão, né, Ale? Acho que é isso, esse é o sentimento que a gente tem. Né? Muito, muito, porque, como eu coloquei no início, né, Fernanda, aqui ninguém é professor de nada, a gente vai estar discutindo junto com todo mundo, como eu coloquei, com os 27 favorecedores, mas há centenas de pessoas que vão estar acompanhando a gente nos mais diversos canais. A gente está aqui no canal da Osasco, o canal da Ami Brasil, da FEDEF, da Federação Espírita do Distrito Federal, do Centro Espírita Nosso Lar, da Comunhão Espírita Cristã de Brasília. Olá, querida Márcia Leon, amigos, abraços nossos, muitos aprendizados, um abração para eles. Para o Fábio Monterani, que também mandou um abraço. Mandou um abraço, olá. Grande Fábio. Seja bem-vindo. Ó, não queria dizer não, mas já vou dizer, tá? Alejandro passou por vários encontros privados com Emmanuel, foi chamado no cantinho. Vem aqui, Alejandro, vem aqui. Senta um pouco para a gente conversar. Sim, não estava sabendo dessa não, mas tudo bem. Ah, sei, sei. Ele e o Carlão frequentam ali, ó, as aulinhas privadas, viu? Olha lá, galera falando do caderninho lá, ó. Olha lá, ó, tô com o caderninho, tô com o bloco. Olha lá. Pois é, Márcio, falei um monte de pineal, né? Pode crer. Essa falou, aí fui não eu. Deu conta. Essa aí fui eu. Tagarela? Foi você. Não tem outra. Não tem outra, sou eu. Pode contar que fui eu. O bom, né, Fernanda, que vai ficar gravado, quem não conseguir assistir na hora, não conseguir anotar na hora, vai lá, pega o caderno, vai parando, vai escrevendo, né? Essa é a ideia, Sergião, gente. Sergião. Essa é a ideia, gente, ficar gravado para a gente poder assistir, parar, anotar, voltar, e não entendi, vou procurar a obra que a pessoa citou, volto, leio, estudo, venho aqui de novo. A Leu usa lousa. Lousa do Carlão, da... gente. É a época da lousa de giz, hein? Lousa de giz pro Alê, gente. Vamos lá, vamos lá. É gratificante ver tanta gente interessada na busca de conhecimento. Gente, é mesmo, viu, Vera? Concordo plenamente com você, ser bem-vinda também. É uma alegria estar com vocês todos. A ideia é que nós realmente montemos uma família aqui de apoio para o aprendizado coletivo. E como a gente já mencionou, se expressa no individual, porque cada um de nós decide o tempo e o passo a passo que vamos trilhar para o aprendizado, mas que se dá no coletivo, uma vez que toda a projeção envolvida no bem e na busca do conhecimento é abençoada, sim, por assim ser, pelas iniciativas do mestre. Né? Com certeza. Acabou? Acabaram os nossos convidados? Não. Isso acabou? A parte dos convidados, sim. Não vou citar aqui a equipe da Ami Usas inteira, mas vocês vão estar observando aí ao longo dos nossos encontros. Carlão, vamos lá para os módulos, senão vai vencer o tempo aqui e a gente não vai finalizar. E agora chegou a hora dos temas, gente. Quem está curioso aí? Quem está curioso aí? Anota no caderninho quais são os temas, hein? Ou então consulta lá pelo site. Opa, chegou. Chegou, chegou. Vamos lá. Passar rapidamente. São 10 módulos, Fernanda. 10 módulos, iniciando semana que vem. Como a gente já colocou, cada um desses módulos dividido em 4 subtemas, e obviamente que a gente não poderia iniciar essa discussão sem falar de Deus. Então, o primeiro módulo é Deus. Deus. Com esses 4 subtemas, o que é Deus? E aí essa pergunta é filosófica, a primeira pergunta do Livro dos Espíritos, então nossa discussão será sobre filosofia em relação ao que é Deus. Além da Fernanda, nossa querida Regina Sarto, que está nos acompanhando, mandou um grande abraço aqui também pelo chat. Abração, rei. Raposão, Luiz Raposo, da Uze Osasco, estará conosco. E, além de mim que vos fala, estaremos juntos aí discutindo esse primeiro tópico.
Deus e a ciência, obviamente, um olhar mais científico em relação a Deus. Amor a Deus, no seu terceiro tópico, das questões religiosas e divina lei, fechando o módulo 1. E agora, Fernanda, módulo 2. Gente, módulo 2. Então, depois de conversar bastante aqui, né, e visitar o entendimento sobre Deus, e introjetar mesmo, né, colocar para dentro de nós esse conceito, vamos para o módulo 2. 4 encontros para falarmos da criação, sendo eles ontologia do ser, da formação dos mundos e dos seres, pluralidade dos mundos habitados e moradias de luz, sempre na mesma ordenação, o aspecto filosófico, o aspecto científico, o aspecto religioso, e um recorte, né, de passagens do mestre que abordam sobre esse tema. Então, uma vez falado sobre Deus, vamos ver a sua criação. E dentre estas coisas todas maravilhosas que o nosso Pai Criador nos oferta, criou a nós mesmos, numa trajetória evolutiva interexistencial, de existências corpóreas alternadas com períodos na erraticidade, enriquecedores da mesma forma. Né? Como é que será que está a nossa trajetória, hein? O que a gente pode mudar nela? Pois é. Módulo 3. Vamos lá, Calão. Módulo 3. Da criação, obviamente que precisamos estar saturados do princípio vital que favorece a existência. E para isso vamos começar falando de inteligência e instinto, no primeiro tema do módulo 3, do princípio vital, um olhar mais científico dessas questões vitalistas, do espírito encarnado, o fenômeno magnético. E aí, não no olhar científico ou filosófico, mas essencialmente religioso em termos cósmicos, como a gente tem discutido aqui, e a tua fé, discutindo aí as passagens de cunho histórico relacionadas ao nosso mestre. Também, como a Fernanda já disse, sempre seguindo essa sequência de filosofia, ciência, religião cósmica, tua fé, encerrando aí com as passagens do nosso mestre Jesus. Módulo 4, Fernanda. Princípio inteligente, gente. Então, depois do princípio vital, onde entra o princípio inteligente nessa roda viva, né? Por assim dizer. Então, falar sobre o espírito e o tempo, do ponto de vista filosófico, do átomo ao arcanjo, que a ciência nos diz sobre o princípio inteligente e o processo evolutivo. O homem inteligente, como o aspecto religioso e moral, toca no desenvolvimento do princípio inteligente. E as lições do mestre, abordando o êxito dessa criatura que está em franco processo evolutivo há milhões de anos. Bilhões. Imensurável. Ou seja, nossa trajetória é valiosíssima. E trazemos em nós as marcas positivas e menos felizes, natural de todo o processo. A nossa tarefa é ressignificá-las. Ó, botaram lá no chat, tá fácil, só que não. Hashtag bora estudar. É isso mas aí. Mas vai ficar mais fácil do que tá, né? Mas é isso, é a nossa arrumagem, é a nossa trajetória. Como respondem os espíritos à questão 540, a Kardec, tudo se encadeia na natureza, desde o átomo primitivo até o arcanjo, que também começou por ser átomo. Admirável lei de harmonia. Carlão, módulo 5. Bota aí na tela. Corpo espiritual. Corpo espiritual 1 e 2. Tenho dois corpos, estou meio confusa nisso aqui. Pois é, menina. Esse daí vai exigir bastante estudo de nossa parte. No módulo 5, Corpo Espiritual 1, a gente vai começar com o homem corpóreo, dando continuidade ao corpo mental e perispírito, uma tal de glândula pineal que você conhece pouco. Gente, não pode perder essa aula, hein? Aquela que começa com a propaganda. Não dá.
aquela que começa a fazer propaganda. Não pode, na aula não, que não é aula. Não pode perder esse encontro, gente. Glândula pineal com a doutora Hervênia, meu Deus do céu. Doutora Hervênia, Fernanda Amaral, Lília Ramaldes e Natália, se eu não me engano. A Natália Gaeta. Mais alguém aí? Eu vou estar lá com o meu caderninho, gente. Eu vou estar lá, isso. se não tiver aqui, vou estar no chat, vou estar em tudo quanto é lugar que eu não posso perder. De jeito nenhum. Não dá para perder nenhum, na verdade, né, Fernanda? É isso aí. Mas vamos lá. E o quarto tema desse módulo 5, centros vitais, os centros de força de energia, finalizando a questão do corpo espiritual 1, e daí a gente migra para o corpo espiritual 2. Pois é, porque não dá para esgotar o assunto só em 4 encontros. Quer dizer, os assuntos são todos muito profundos, né, pessoal? A ideia não é esgotar o assunto, vamos já deixar isso claro aqui, né? A ideia não é esgotar o assunto. A ideia é que nós lancemos as sementes para a nossa própria fermentação, que proporciona mudança. Então, mais 4 encontros para falar de corpo espiritual, abordando os aspectos da solidão do homem no corpo, e essa relação nossa, né, com esse corpo necessário à nossa expressão, patologia da relação espírito-corpo, e aí como os processos de saúde e doença vão se dando, né, e também intimamente relacionados a nós mesmos, espíritos que somos, perispírito e evolução moral, fundamental, né, Evolução em Dois Mundos, por exemplo, fala desse item aqui detalhadamente. Né? E a veste nupcial, uma lição importantíssima do mestre. Nos deixou... Uma lição linda. Exato, um exemplo muito simples, muito bem colocado, uma analogia de uma simplicidade, uma maestria ao mesmo tempo, que nos serve para o entendimento de muitos aspectos, incluindo... o nosso corpo espiritual. É sensacional, gente. É sensacional. Jesus, sem palavras, né? Sem palavras. Fora de série. Vale muito a pena. Não só essa, mas como todas. Claro. Calão, módulo 7. Vamos lá. Estamos chegando. Maravilha. Aí sim, o módulo 7 é o ser interexistencial. Módulo esse que dá nome ao curso como um todo. E vamos discutir o homem no mundo. A seguir, evolução em dois mundos. Opa! Conheço um livro, hein? Conhece um livro. Mediunidade e dever, que é uma questão, obviamente, que diz respeito a esse ser interexistencial na relação com o mundo invisível. Aí pegou pesado, hein? Ah, esse módulo 7 aí, vale chapa quente. Chapa quente, vale a pena acompanhar. E coisas terrestres e celestiais. Vale muito a pena. Vai valer muito a pena acompanhar esse módulo. De fato, é o que vai dar base, né, para toda essa discussão do ser interexistencial, enquanto o curso é na sua totalidade. Então, vai valer muito a pena acompanhar. E daí nós vamos para o módulo 8. Afinal de contas, somos reencarnacionistas, né, Fernanda? Opa! Estamos aí, né, gente? Experiências evolutivas que se dão tanto na matéria mais grosseira como esta em que estamos agora, quanto na erraticidade, como a gente conhece das descrições da equipe espiritual que trouxe, através do codificador, toda a possibilidade da organização da doutrina espírita e também das obras de André Luiz, a quem nós agradecemos sempre, juntamente com Chico, pelo trabalho hercúleo em nos trazer informações que auxiliam sobremaneira esse processo de entendimento. Por isso, no módulo 8, pluralidade das existências. Será que é só essa? Será que tem um monte? Será que tem que... Que é isso aí. Objetivos da reencarnação. Para que essa coisa toda? Para que essa brincadeira toda, como diz o outro, né? Reencarnação à luz da ciência. Reencarnação e progresso. E vidas sucessivas, do ponto de vista das lições que o mestre nos deixou. Lembrando sempre que o nosso quarto encontro, dentro do tema, é para falar sobre passagens da vida de Jesus, que tocam neste tema em particular, e nos trazem a possibilidade de trazer o tema para dentro de nós mesmos, né? Alterando o nosso emocional, o nosso entendimento e a nossa prática.
Né? Ah, o pessoal está falando aqui que é o meu caderno emprestado, Alê. Ô, gente, meu caderno não tem nada escrito, não, hein? Tá ruim, viu? Olha, eu acho que... Ah, o negócio tá ruim. Assim, eu nem peguei um caderno ainda, pra você ver como o negócio tá feio, gente. Eu tô atrasada, né? Como vocês estão vendo. Mas vamos trocar impressões sobre os cadernos. A gente pode tirar foto, ou então bota aí no chat o que tá escrito no caderno. Tamo junto, gente. Vamos fazer um caderno coletivo. Distribuir as folhas. Isso vamos aí. Lá, gente. Carlão, já caminhando pro final. Opa! Módulo 9, módulo 10. E aí, os dois últimos módulos. Dois últimos módulos. E o ser projetado no mundo, iniciando a sua jornada, seu grande processo de individuação, é obviamente que ele só consegue fazer isso através das leis morais, módulo 9. Então vamos discutir no primeiro tema o bem e o mal. A seguir, saúde e leis morais. Vamos dando continuidade com Jesus e a atualidade. E encerrando com o Sermão do Monte, lembrando o que Gandhi nos disse, se de todos os livros só restasse o Sermão do Monte, a humanidade já estaria transformada. Até finalizarmos, né, Fernanda, com o módulo 10, já em busca de sentido. Aí no módulo 10, lá no final do ano, por volta de novembro, vamos abordar o Em Busca de Sentido, aprofundando e amarrando essa nossa trajetória do ser interexistencial, existir e viver o sentido da vida, responsabilidade e destino, importantíssimo, né? E o nosso mestre querido, fechando essa nossa trajetória coletiva com o tema Caminho, Verdade e Vida, que é especialíssimo, absolutamente tocante e que nos faz sempre refletir e pensar sobre nossas próprias atitudes e sobre os nossos pensamentos. E com isso, chegaremos em dezembro, finalizando as nossas atividades neste curso Ser Existencial, esperando que ele tenha sido verdadeiramente uma confraternização entre espíritos dispostos a trabalhar em si mesmos na trajetória evolutiva que nos cabe. É isso, né, Alê? Algumas pessoas, Alê, no chat, colocaram a questão do livro, né? Se há um livro de base, talvez poderíamos repetir aquela informação para finalizar. Isso, né? Isso mesmo. Nós já estamos caminhando para o final, já, desde já agradecendo a cada um de vocês que foi nos acompanhando por cada um dos canais que esse curso está sendo transmitido, canal da Meusasco, fica o convite para vocês se inscreverem pelo material que é exclusivo deste nosso canal, além deste curso que nós estamos iniciando no dia de hoje. Temos o famoso sextou, né, Fernanda? Estudo, obviamente, às sextas-feiras, às 20 horas, para os jovens de todas as idades, no estudo aí, o Calão já colocou aí toda sexta-feira, 20 horas aqui no YouTube, que é um estudo da obra Roteiro de Emmanuel, psicografia de Francisco Cândido Xavier, e que temos interagido aí com os nossos jovens. Além disso, temos um material que já se encontra por lá, Palavras de Vida Eterna, que eu já citei, temos os programas mensais do Ame Osasco e Você, um programa de entrevista. Então se inscreva no canal, coloca lá no sininho, né, Fernanda? Para as pessoas se lembrem. Isso, dá o joinha, vai lá, deixa seu comentário. E além, obviamente, estamos sendo transmitidos pelo canal da AME Brasil. Fica aqui o nosso agradecimento à Associação Médico Espírita do Brasil e aos nossos queridos parceiros, Federação Espírita do Distrito Federal. Um abração para quem nos acompanha neste momento pelo canal da FEDEF, pelo canal do Centro Espírita Nosso Lar e pelo canal do Centro Espírita, mais um Centro Espírita aí, que agora me fugiu o nome, mas vamos lá, gente. Daqui a pouquinho eu lembro. A Maria de Fátima colocou, lembrou ali? Não. A Maria de Fátima colocou se é uma hora por tudo, a cada terça. Uma hora. Das 8 às 9 da noite. Lembrando, pessoal, que vocês podem passar essa informação adiante, não há necessidade de inscrição prévia, tá bom? O curso é aberto, está livre, todos são convidados para se achegarem, não importa o momento,
Ah, o curso já começou, eu perdi um mês, perdi 2 meses. Não há problemas. Seja bem-vindo da mesma forma. Será um prazer ter nossos novos participantes a cada terça-feira. E como os vídeos estão gravados, fiquem absolutamente à vontade para ir revendo, né? Ou vendo pela primeira vez os encontros que você tiver eventualmente perdido. Então, por favor, espalhem a notícia. Entrada contínua, né? Entrada contínua. E Comunhão Espírita de Brasília, um grande abraço. Agora, vocês querem ter contato com a programação completa, é só acessar o site www.moradaismael.org, clicar no banner do curso Ser Interexistencial, que vocês conseguem abaixar toda a programação. E agora já estamos caminhando para o final, né, Fernanda? É isso aí. E vamos finalizar, assim, de uma maneira diferente, né? Fala um pouquinho qual que é o objetivo aqui, Fernanda. O que, que nós estamos pensando para cada um desses nossos momentos? Vamos lá, pessoal. Nosso momento de finalização a cada terça-feira envolverá uma expressão artística. O Ale vai cantar. É mentira, gente. Não, nem envolverá uma expressão artística, porque nós sabemos, conhecemos as descrições dos nossos espíritos, aliás, dos espíritos superiores que nos orientam, que as manifestações artísticas são sempre muito tocantes e elevam as nossas vibrações, né? E nós teremos a oportunidade de, em agradecimento também ao trabalho de Chico Xavier, fazer a leitura de uma poesia do livro Parnaso de Além-Túmulo no final de cada um dos nossos encontros, com o objetivo de serenar os nossos corações, elevar as nossas vibrações e abrir o nosso entendimento para as informações que tiverem sido trocadas naquele dia. Então, hoje, o Ale inaugura a nossa atividade artística aqui, que, na verdade, não é uma atividade artística, mas que traz a arte para a nossa atividade, para o nosso encontro. E nós, de novo, aproveitamos para agradecer toda a equipe, Carlos, Carla, que estão aí nos bastidores, nos auxiliando, a todos vocês que estiveram conosco no chat, em todos os canais que nós já comentamos. É um prazer estar com vocês, que a espiritualidade amiga abrace a cada um na sua iniciativa de estudar e continuar firme na caminhada evolutiva. Já vou deixando para o Alê, que vai nos dar o prazer de ouvir uma poesia do livro Parnaso de Além-Túmulo. Poesia de Casimiro Cunha, grande poeta, que através da pena de Francisco Cândido Xavier nos traz um poema intitulado Espiritismo, que se conversa com a temática de hoje e se conversa naturalmente com tudo aquilo que nós fomos conversando, discutindo no dia de hoje e daquilo que estaremos discutindo ao longo deste ano todo. Espiritismo é a luz gloriosa, divina e fonte, que clareia toda a vida e ilumina além da morte. É uma fonte generosa de compreensão compassiva, derramando em toda parte o conforto da água viva. É o templo da caridade, em que a virtude oficia e onde a bênção da bondade é flor de eterna alegria. É árvore verde e farta, nos caminhos da esperança, toda aberta em flor e fruto de verdade e de bonança. É claridade bendita do bem que aniquila o mal, o chamamento sublime da vida espiritual. Se buscas o espiritismo, norteia-te em sua luz. Espiritismo é uma escola e o mestre amado é Jesus. Muito boa noite a todos, uma alegria recebê-los e nos encontramos na próxima terça-feira às 20 horas com O Que é Deus. Boa noite, Fernanda. Boa semana, pessoal. Boa noite, Alê. Um prazer estar com vocês. Sigamos firmes de mãos dadas online nessa trajetória que é linda, porque é de cada um de nós.